Cheio de sorte. Portanto, já tenho a bicicleta. Mas por acaso não sabia que nós sempre a hora da Sofia. Olha, olha, olha. Vamos usar o Shin. É chato, sabes? Deixa-me lá, quando eu evoluir outra vez, passar-me lá com fogo com mais força. Sim, aquela pedrazinha é tão boa. Performance. Ai. Oh. Não sei o full restore. Eu garanto que funciona. Tá morto. Foi quando este rapaz morreu logo. Olha, o teu Pokémon favorito, Tilart. O quê? Um macaco com dois paus. É o macaco! Já me está a tirar demasiada vida. Ia até a tirar a vida toda. Mas não tirou. E ainda ficavas com um ticket. Espero que sim. Preciso de um Pokémon de água urgentemente. Desperdicei um ao matá-lo. E este gajo dá-me um revive, que é para vender, só pode. Ok, qual é o próximo. Queria apanhar aquele, mas não vou apanhar. Quem é o nosso próximo Pokémon? Já foi. Ainda não. Vamos tentar. Ok, está feito. Finalmente! Pokémon que eu queria! Ai, o Golden Kai! Portanto, eu voto em que a Ermine se chame Hermune. Hermune? Foi o melhor que consegui achar nesta altura. Seja muito bem-vindo à equipa. É tão engraçado ouvir o som do meu teclado a sair na live stream. É, né? É o que nós ouvimos sempre quando estás a teclar. Eu estou a fazer grind, não sei. Não sei o que dizer. É não morrer e rezar. Estamos outra vez com o Stuffle. Não estou a ver muito bem o que está a acontecer. Ele usou payback. Ai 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 ai
Ah, raio. Vamos com Pokémon. Brutal Swing. Ok, não correu mal. O Gyarados aprendeu Waterfall. Quem é que morreu? Quais foram os Pokémon que morreram? Foi o Panda e o Diglett. Sim, eu acho que o Waterfall é d'água. Não sei, digo eu, peraí. Yeah, Waterfall! Isto era um HM na minha altura. Só se aprendia quase no fim do jogo. Ai, os tempos dos HMs. Bons tempos. Estragar Pokémons. Se bem que ainda um dos meus ataques favoritos é o surf. Então. Ora, esta aqui, deixa-me lá ver. A líder desta equipa de futebol. Ora, portanto, tu agora vais derrotar. Ou melhor, vais conhecer. Uma das primeiras mulheres a jogar futebol numa equipa de homens. Ela, na verdade, andou a fazer propaganda e não sei o quê, e nós jogamos tão bem como eles, portanto, ela conseguiu. A sua doutora, que andou a dizer, ah, e tal, nós jogamos tão bem como eles, e tal. Lá conseguiu. Só que ela, na verdade, o que ela queria era vender roupas. Ah. Ok. É. Agora tem que ir derrotar a sua doutora. Antes de ir falar. Acho que sim. Pronto, então. As roupas são todas knock-offs de marcas, não é? Portanto, é daqui que vem o Adidas. A Nike. Agora lá foste, desculpa. Não, como é que é aquelas? As Laviote, tens a Lacoste, que lá foste. Pronto, lá foste também. Portanto, ela na verdade anda a fazer rip-offs e a vendê-las. E está aqui, olha aqui a loja de roupa dela. E tu vais parar os planos maléficos dela, que é para que as equipas sejam patrocinadas pelas marcas certas e não existam mercados paralelos. Pois. Bem, quando portanto, tu dizes isso, nota-se logo o porquê. O império das roupas de knock-off, que são de marcas duvidosas, não é? Deram muito dinheiro a esta treinadora de ginásio. A esta líder da equipa de futebol. Pronto. Aquilo que não se sabe muito bem é quais é que são os verdadeiros planos dela. Mas tudo indica que na verdade ela queria era dinheiro e que está a usar as equipas de futebol para vender roupas. Knock off. É? E o Gasconcio? O Gasconcio chegou aqui e diz assim: ok, eu vou fazer com que estes negócios paralelos parem e o futebol seja livre de corrupção. Portanto, isto é o que o Gasconcio quer neste momento. O Gasconcio inicialmente era uma pessoa muito honrada. Mas você quer Magikarp? Mas o Magikarp não dá nada de jeito. Às tantas não tenta com. O que é que tu tinhas que falar? Olha, uma barracuda! Está sempre a armar barraca é essa! O que é que tu tinhas que falar? Portanto, apanha a barracuda, senão já sabes! O que é que se passa? O que é que acontece se eu usar o Waterfall contra um Dago? Nada de especial! É assim, melhor que isto é impossível. Não, é possível, mas tinha que estar a dormir ou paralisado. Portanto, atira as tuas bombas. Sim,
Sempre bem-vindo à equipa, Darman. Até já, boa sorte. Até já. Darman, para não morrer já, eu vou meter-te na box, está bem? É só para garantir que não morres já. Epá, para de usar mais... Tu queres falecer? Peraí, o que é que eu estou a ouvir lá ao fundo? É o quê? Oh, Dark! Ai! Não sei o que é que estás a ouvir. Bem... Não sei, olha, voltou a afastar-se. Porque o Gascóncio ainda é um jovem inocente. E cheio de esperanças para o futuro. Não muitas, mas algumas ainda. Ainda acredita que consegue. É verdade, porque isto ainda era na altura em que o Gascóncio tinha esperanças. Agora, hoje em dia, a gente pensa como é que o Gascóncio ficou. É, coitado do Gascóncio. E vai ser aqui que tudo irá mudar. É aqui que o Gascóncio vai deixar de ser um rapaz e passar a ser um homem. Neste ginásio. Ai, ai. Olha, sabes o que é que logo? É que a esmeralda, pelo menos, é a própria flor da campa. Não precisas comprar flores. Olha, vais evoluir. Ui. Que a esmeralda vai ficar toda poderosa. Opa, não se faz. Não se faz. Este cara deve estar demasiado OP. O Kaiman mal entra nos combates, evolui. Oh meu Deus! Salvador da pátria! Ora bem, e é agora, neste momento, que Gascóncio se torna um homem, ao ver de perto Nessa, naqueles trajes, não é? Foi aqui que Gascóncio soube que o sonho dele era andar atrás de rabos de saias. Ah, pois é, verdade. Ainda que esta esteja de calções. E a outra também. Isso não é para dizer. Sim, o teu nome é Nessa, vamos Nessa, vá. Então, aquilo é um cinto da Gucci falsificado, aquilo é o cinto da Gucci. Da Gocha, é o cinto da Gocha. És a Nuxa. Três pokémons. Primeiro é um peixinho azul. Olha, os senhores estão a passar outra vez no final da rua. Estou a dançar. A Germina já está. Não sei se não estás do céu. Mas Germina, não é assim, é. Há seus que estás no céu. Santificado seja o seu Pokémon. Não, o seu nome. Venha a nós as suas placas. Dois já estão. Bué, pá, isto não está direito. Isto é uma... Não se faz. Pode ser que nasce com um calhão no focinho. Dreadnought. Podias ter um destes, só naquela. É verdade. Max Darkness. Tinhas feito o Max Water na de rocha e água, meu! Tempo que o gajo pronto vai-te mandar com um poder agulho no... Enfim, na tola! E tu és fly!
Vamos, o guarda só morreu aqui! Caiman, foi bom conhecer-te. Até o meu conto está a dizer: bel, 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 que é isto? Isso mesmo, é verdade. Vai, vai. Não, pode ser. Damn it! Vou comprar um backscatter. Uma sorte. Será que ele não tem nenhum ataque de rocha? Ele vai usar Max. Max. E usa outra vez Max Strike e vai me matar. O quê? Rip em paz? Agora? Não! Eu tenho que continuar para a lua! Jeremy, ainda estás vivo? Tá mal! Ainda por cima ganho 4 tickets, já tenho 20! Ah, oh, pá, que treta! Derrotámos a segunda e conseguimos parar a falsificação de marcas. Ah, não acredito! Até eu tinha aqui tanto produto! E roubamos o outro. Again. E roubaste o ouro! Isto, na verdade, opa, sinceramente. Pronto, não é? Ora, e agora o Gasconcio mais homem abandona este ginásio. Ai, ai. Ai, ai, ai. Pronto, e diria que é aqui que a gente fica hoje. Yeah.